Fala aí pessoal, beleza? Fiaspo aqui e sejam bem-vindos ao primeiro episódio da série de Pac-Man World, como eu tinha prometido pra vocês. E esse game foi lançado pro PlayStation 1 e é comemorando os 20 anos do Pac-Man. É óbvio que hoje em dia tem muito mais, que esse jogo é o quê? É de 99, então sei lá, vocês fazem o cálculo aí. E vamos começar a jogar aqui. E esse game, lembrando que ele tem vários modos de jogo, que é o Quest, o Classic e o Mazes. É, eu não lembro como é que se joga o Mazes. O Classic é aquele antigão mesmo. E tá passando um som na rua porque gosta de atrapalhar quando eu gravo. É sempre assim. Você liga o botão de gravar e pá, assim explode o mundo. É desse jeito. Mas enfim, galera, a gente vai jogar o modo Quest. E vocês já devem ter visto umas cutscenes rolando antes da minha introdução aqui, porque é legal mostrar pra vocês a história do jogo. E vai rolar mais cutscene agora, mas relaxem, é legal, é divertido essas cutscenes e espero que vocês gostem. E daqui a pouco a gente volta pra jogar. É isso aí. Aê, tô de volta e vamos jogar aqui. Ó, logo de cara a gente já vê
que tem aquele, tipo, o clássico, né? Vamos pegar aqui, ó, que eu sei que aqui tá cheio de desses fantasmas. E o legal desse jogo, galera, é que ele é totalmente diferente de qualquer outro Pac-Man que você já jogou. Apesar dele ter esse modo aqui que, vocês estão vendo eu jogando e tal, de você pegar a bolinha e tal, mas o game não é só isso. O game é legal que é tipo, é um Crash, sabe? É um Crash, ou posso, sei lá, posso comparar com o Mario também. É um jogo que você vai passando as fases, é bem divertido, tem várias fases pra passar. São vários... Eu chamava de mundo quando eu jogava, na verdade, mas são tipo cenários. Vocês vão ver na hora que eu passei essa fase aqui e peguei aquelas frutas que elas são importantes, que depois ela podem beleza, meu português tá incrível. Elas podem dar vida depois. Então, beleza aqui. O Pac-Man, ele tem alguns poderes, que é esse aqui de ficar quicando. Vamos pegar essa maçã aqui quicando. Falou. Dá pra quicar aqui? Não, não dá. Errei. E ele também é um Sonic, ó. Você segura quadrado e solta e pá. Pra quem não conhece esse game, é um game que lançou no PlayStation 1 e eu joguei bastante. É muito bom mesmo. E sabe aquele... Tipo assim, eu não sei se muitos de vocês tiveram a oportunidade de vivenciar isso. Aqui eu acabei de pegar uma vida. Mas assim, aqui perto da minha casa eu tinha muitos amigos que jogavam também. Tipo, se eu jogasse Crash, eles também jogariam. Eu não vou passar por cima porque aqui tá cheio de coisa pra gente pegar. E assim, se eu jogasse Crash, eles também iriam jogar. Só que era meio que uma competição, sabe? Pra ver quem zerava o game primeiro e tal. E na época que a gente começou a jogar Pac-Man, todo mundo jogava Pac-Man. Era legal pra caramba. E só que era engraçado que, tipo assim, era uma competição, né? A gente ficava lá, ah, eu vou chegar no final do jogo primeiro que você e tal. E a gente ficava um olhando o outro pra ver aonde tava o carinha. Tipo, pra ver se ele tava chegando no final. Só que aí quando uma pessoa distanciava, a gente passava o save, tá ligado? Tipo, era uma competição, só que... Era, como é que eu posso dizer? Uma competição amiga. Mesmo o cara ganhando, a gente dava o save pra pessoa que não tava conseguindo acompanhar. Tipo, aconteceu uma vez... Que eu acho engraçado e tal, foi legal pra caramba. Aconteceu duas coisas nesse dia, mas eu vou contar pra vocês. Foi assim, eu tava chegando na fase do... na verdade era num boss, que era um boss do lixão lá, que vocês viram aí na cutscene. Se eu não me engano era esse boss. Aqui eu peguei esse negócio aqui, ó, pra eu cair dentro da água e conseguir destruir isso aqui, ó. Que aí ele pega peso, né? Então, voltando ao assunto lá da história, que eu acho legal contar isso pra vocês e tal. Às vezes vocês não gostam disso, mas foda-se, eu vou contar porque é nostálgico. Mas enfim, aí eu cheguei nesse boss do lixão lá, se eu não me engano é o penúltimo ou antepenúltimo cenário do jogo. E assim, ninguém tinha conseguido matar ele ainda, tinha chegado nele, só que eles não tinham conseguido. E nesse dia eu consegui matar, só que foi engraçado que eu consegui matar... Deu uma travada aqui que eu tive que respirar. Eu consegui matar, só que na época eu era muito novo e tava naquela época que você arrancava os dentes, sabe? E era legal que eu... Ai! Nossa senhora, quase que eu caí. Opa, pera. Eu tava com o dente da frente mole. E assim, eu tinha mania de ficar mexendo... Nossa senhora, quase que eu caí de novo. E eu tinha mania de ficar mexendo o dente quando jogava e tal, pra ele ficar mole e cair. Aí foi legal que na hora que eu tava matando o boss, ele tava naquela tensão e tal. Falando assim, ó, preciso conseguir matar o boss, vai ser da hora e tudo mais. Eu não sei porque que tem... Ah, já sei já. E tava foda, sabe, naquela adrenalina do caramba, falar, tipo, que eu vou matar o boss e vou ser o único que ia conseguir matar o boss, que ninguém tinha conseguido ainda. Aí acaba que eu quase engulo o dente, sério, eu fiquei desesperado, que tipo, eu não sabia o que eu fazia, se eu vomitava o dente, se eu matava o chefão, e eu fiquei meio desesperado. Só que acabou que eu consegui matar o chefão e depois consegui deixar o dente de boa, e a gente passou aqui a primeira fase. Aí logo depois disso, eu fui na casa dos amigos meus, eles não tinham acreditado, eles não acreditavam que eu tinha passado o boss. Só que aí eu passei o save pra eles e acabou que a gente não chegou a zerar o jogo, que o último mundo é muito difícil. E, sei lá, é legal contar essas histórias pra vocês, é nostálgico, que eu lembro muito também da época que eu jogava, vamos dar um save aqui, que eu jogava Crash, era legal pra caramba, sabe, na época de férias, que hoje é meu último dia de férias, ah, droga, hoje acabou as férias, enfim, mas era bacana que a gente ia na casa dos amigos pra jogar, era divertido, mesmo o jogo não sendo de dois, vamos dar um continue aqui, mesmo o jogo não sendo de dois, a gente jogava quando o outro morria. Crash, a gente fez muito isso, a gente fez, nossa, um jogo que eu joguei muito mesmo de dois, foi o Crash Team Race. Cara, aquele jogo é genial pra jogar de dois. Ele é tipo... todo mundo compara ele com Mario Kart. Ah, é verdade. Se você batesse nesse bagulhozinho aqui, eu esqueci. Tanque, sei lá o que é. Canhão. Ele explodia.
E galera, assim, a gente passou a primeira fase. E como vocês podem ver, tem outra fase aqui que acabou de abrir. E tem essa também que tá fechada e essa daqui. Só que, tipo, na época lá, se eu não conseguisse passar, a gente fazia o seguinte, a gente vinha pra cá, ó. Tem outro cenário aqui, como vocês podem ver. Mudam o estilo da fase. Aí eu posso vir cá passar essa daqui, se eu não conseguir passar algumas daquela. Aí também tem essas daqui, ó, vamos chegar lá mais rápido, ai. Tem essa daqui também, ó, que é espacial. Essa aqui é uma das fases que eu mais gosto, o chefão aqui é difícil pra caramba. Eu lembro que foi um amigo meu passar a fase lá em casa, foi da hora pra caralho, a gente ficou até tarde jogando. Nossa, cara, esse jogo é muito nostálgico. Aí depois não dá pra passar aqui porque parece... Eu não sei se a gente tem que completar todas as fases ou se a gente tem que completar só essas daqui. Mas a gente vai jogar aquela segunda fase lá. E dizem aí nos comentários como que a gente pode fazer. Porque tem muita fase pra gente jogar já aberta, sem a gente ter que precisar liberar as outras. Aí tipo, sei lá, eu posso passar essa segunda aqui agora. E no próximo episódio eu posso jogar outra fase no cenário de cima. Ou talvez eu vou completar um cenário pra depois completar outro cenário. Vocês entenderam, né? Deixa aí nos comentários, é bacana conversar com vocês e tal. Tá da hora. Não sei porque que tá dando esses bagulho branco não, mas beleza. Aí, aqui eu sei que tem coisa aqui embaixo. Como é que eu mergulho? Ah, mas não dá pra destruir isso aqui agora não. Né, não dá. Aqui dá, quer ver, ó? Aqui tem vida. Aqui não tem nada. E aqui tem um bagulho de ferro pra gente. Espera que eu não vou... Ai! Vamos pegar o bagulho de ferro. Eu achava da hora esse bagulho, velho. Essa armadura aqui. Eu achava fodão e tal. Que você não leva dano com ela. Que eu me lembro, você não leva dano, mas... Ela é da hora. É tipo um escudo, né? No caso também. Tá, agora eu quero subir. Sobe. Tem que acabar o efeito dela. Aí, ó. Bora lá. Ah, eu não sei se vocês lembram, mas Pac-Man tem um desenho, caras. Velho, é sempre quando eu tô gravando, passa um jato aqui perto da minha casa. Não sei porquê. Mas enfim, beleza, agora eu vou teleportar pra cima. Aí, não sei se vocês lembram, eu acho que passava era na SBT, no Sábado Animado. Era desenho... Era bem parecido com as cutscenes que tem nesse jogo. Era legalzinho, tipo, sei lá, era meio besta e... Ah, lembrando que essas frutas também, elas dão pontos e elas abrem essas portas daqui, ó. Eu peguei essa fruta que vai abrir essa porta. Aí ela faz o joguinho clássico, onde eu posso pegar a bolinha gigante, comer vocês dois. Tá, não leve a bobagem. Mas então, aí dá pontos aquela parada lá, pode dar vida também. Pega! Aí, ó. Beleza, continuando. E, sei lá, acho que... Eu vou conversar com o Wilson depois, vamos ver se ele lembra desse desenho. Porque pode dar um bom Freaky Fucking Games, né? Se vocês quiserem, se vocês lembram desse desenho, vão no vídeo do Wilson, sei lá, no último vídeo. Pra quem não conhece o canal do Wilson, que é o Colônia Contra-Ataca, que é o Sr. Wilson, né? Vai lá e peça o Freaky Fucking Games, não. É, peça Freaky Fuck TV do Pac-Man, do desenho do Pac-Man. Era legal, mas sei lá, era meio escrotão e tal. Não sei se vocês lembram, mas acho que não vão lembrar muito não. Dependem da idade de vocês também. Eu também não sou muito, muito velho pra ter nessa época, mas eu lembro de ver o desenho. Agora eu posso ir lá em cima, que a gente pegou o morango. A gente vai aqui em cima. Teleporte maroto. E pá. Aí, ó. Aí a gente pega a letra P, que é costume de jogo de plataforma, né? De você pegar esses bagulhinhos pra dar ponto e tal. Saudade, cara. Saudade desses jogos assim. Não fazem mais hoje em dia. Como é que... Ai! Vadia. Ah, lembrei como é que agacha. Agacha não, né? Como é que abaixa? É... Flutuar. Sei lá, mergulhar. É... Triângulo. Beleza, vamos subir aqui. Vai lá, teleporte maroto. Hoje em dia não fazem mais jogos de plataforma, né? Tipo, quem... Tá, vai ter uns que vai falar que fazem, que eu tô sendo ignorante. Mas é claro, a Nintendo é a única que faz ultimamente. E... É bom os jogos dela, afinal, e tal. Eu curto, mas não tenho console da Nintendo. O único que eu tenho é aquele Game Boy Micro, que saiu depois do Game Boy... Advance. E... Mas, assim... Eu tenho saudade desses jogos que eles tentam inovar, sabe, galera? Tipo, Crash foi um puta jogo do PlayStation 1 e não fazem mais... Ai! Não fazem mais jogos assim e tentaram fazer, mas estragaram a franquia.
não sabem fazer direito, vão ter que ir lá ensinar os caras a fazer uns jogos, né? E... sei lá, era legal ter esses jogos. Apesar de, tipo, lembrar muito outros jogos, mas era divertido, cara. Era algo diferente, sabe? Tinha uma diversidade de jogos de plataformas. Então, tipo, eu sei que tem gente que não gosta desse game, mas tem gente que gosta. E pra mim foi um jogo marcante. A gente precisa agora achar, sei lá, se isso aqui é um... a maçã, não sei o que é isso aqui, não. essas frutas bugadas. Ai, quase que eu tô dando. Vamos pegar a vida. Eu não sei se vocês sentem falta, mas eu sinto. E até hoje eu tenho meu PlayStation 1. E por isso que eu só trago jogos de PlayStation 1. Muita gente pede pra trazer jogos de Super Nintendo, mas eu não tive um Super Nintendo. Mas eu jogava na época que eu tinha o PlayStation 1. Jogava na casa do... ai! Jogava na casa de um primo meu. Enquanto eu tinha o PlayStation 1, ele tinha um Super Nintendo, sabe? Então, eu joguei o Pikachu com C. E eu... por incrível que pareça, eu gostava daquele jogo. Eu já contei isso em outros vídeos, mas vou contar pra vocês. Foi mal, eu tava procurando ali o bagulho pra nós. Como é que eu vou subir aqui? Eita, como é que é agora? É... why? Tá, calma. Eu joguei o Pikachu Conceito e pelo incrível que pareça, eu gostei do game. Porque... ah, agora eu vou conseguir abrir. Eu gostava, eu cheguei a faltar de aula pra jogar aquele jogo na casa do meu primo. Que ele estudava de manhã e eu estudava de tarde. Aí a gente tinha alugado a fita e tinha que entregar logo no outro dia. E eu não podia ir lá de noite. Então eu fui lá de manhã não, de tarde. Faltei de aula, falei pra minha mãe que eu tava passando mal, dor de barriga. Aí eu falei, ah, deixa eu ir lá na casa do meu primo, na casa da minha avó e tal. Tipo assim, aí eu joguei esse jogo pouco tempo atrás no PlayStation 2, que tem também, tipo aqueles emuladores e tal. Pô, aquele jogo é horrível, cara. Eu não sei como é que eu conseguia gostar daquilo. Ah, caí, droga. Merda, agora eu tenho que passar de novo. Vamos, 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 vamos. Pá. Calma. Agora a gente pula com... caraca, ai, vai explodir. A gente precisa ir lá, galera. Foi mal, eu quero ir lá porque eu não lembro o que, que tem lá. Bom, eu acho, galera, que eu vou... eu vou passar duas fases por vídeo. E essa série vai ser uma série longa pra caralho. Porque eu não sou o melhor jogador de Pac-Man do mundo. E nem vou... e tô longe de ser algo perto disso. Mas esse jogo é bem difícil. Pelo que eu lembro, eu tive dificuldade pra caramba pra jogar esse jogo na época. Ai, cadê a bolinha? Ah, droga! Sai! Ah, lembrei. Tá aqui. Ó, agora eu vou comer vocês. Comer. Ô, louco. É, mas ele literalmente come os fantasmas, né? Vai saber por quê. Eu fico pensando, tipo, as ideias que os caras teve. Da onde que os caras tiraram. Ah, vamos fazer uma bolinha que tem uma boca. E gosta de comer fantasmas. Sentido pra quê? E eu acho que eu fiz merda. Ah, não fiz não. Sobe aí e pega a fruta pra nós. Isso aqui é escroto. A porta abriu aqui, eu tive que pular. Aí, ó, peguei o C. Toma aqui. Ah, aquele é para abrir a porta. Agora dá pra gente vir aqui, ó. De novo. Eu vou por cima, eu acho que dá pra ir por baixo também. Ah, aqui, ó, outra letra. Acho que a gente vai pegar a Pac-Man certinho, hein. Se eu não me engano, eu tô... epa, calma. Aqui tem outra coisa aqui. Porque tem a fruta. Sempre que subir uma fruta ali, pode saber, né? Que... tá. Abre pra nós. Ó, aquilo é legal que... vocês vão ver. Eu vou, tipo, meio que voar. É bacana, é legal, é legal. E, ó, vamos descer aqui com calma. A gente não pode morrer aqui agora. Ixi, essa fruta aqui era... esse aqui, não sei se isso aqui é uma fruta, não. Se alguém souber o que é aquilo ali, me digam aí nos comentários, que não conheço essa fruta. Ai, calma. Aí, ó, vamos subir aqui. Vamos ver se a gente acha outra fruta. Deve ser, né? Deve ser alguma fruta. Aí, ó, aí, pegamos o A. A fruta, o A e outra. Uma, a jaca. Jaca, que jaca, sei lá, eu, velho. Não, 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 tem outra fruta aqui. Desce. Eu não sei, é pera, deve ser uma pera. E a outra ali eu não sei o que é, não. Agora abre aí pra nós. Ah, essa aqui é bônus, é verdade. Toda vez que a gente pegar essa aqui é um bônus. Ah, o Maze. Nossa, o Maze são os bônus, né? Legal, legal, eu não lembrava disso.
Bora lá então, hein. Isso eu acho que... Ah, legal. Esse aqui não dá pra, tipo, pular, sabe? É bem igual o clássico mesmo, só que em 3D de cima. Da hora, da hora. Vem cá agora, vou comer todos vocês, seus putos. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ó, foi um, foi um, foi outro, foi outro. Aê, ma... Oi. Nossa, imitação do genial. Calma. Ali, agora eles estão presos. Agora tem que tomar cuidado. Tem que marchar outra bolinha. Pã, essa musiquinha é legal pra caramba. Cadê a bolinha grande? Aqui, vem cá, vem cá. Eu devia ter esperado eles chegarem, que merda. Vem cá, opa, opa, opa. Comi. Você tá muito gay, cara. Esse negócio de comer. Ai, nossa senhora. Vem cá, vem cá, vem cá, agora. Chupa. Pra quem não sabe, Pac-Man, você tem que pegar todas as bolinhas pra conseguir finalizar o bônus, tá? E é, ixi, acabou. Fudeu, fudeu. Ai, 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 ai. Não, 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 não. Ah, droga. Esse aqui a gente tem mais de uma vida. Legal. Mas será que... Eu lembro que bônus de jogo você não perdia vida, né? Tipo, não tinha isso. Será que... Ah, sai, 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 sai. Eu preciso de bolinha grande. Ai, cacete. Sai daqui, agora... Merda. Morri. Morri. Não, não. Acho que a gente conseguiu. Ah, falta. Falta 14. 14. Ah! Sai, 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 sai! Merda. Falta 14 bolinhas só. Vem cá. A gente vai conseguir, hein? Vamos pegar. Pega essa fruta aqui pra dar um bônus pra nós. 12. Sai daí, merda! Sai, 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 sai! Ah, fantasma! Velho, eles correm muito rápido. É roubar. Aê! Consegui! Agora vamos sair aqui. Só de leve. Ai. Sobe, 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 sobe. Boa. Beleza. Pra variar, passando mais um caminhão aqui pra aparecer na gravação. Mas espero que o áudio não tenha captado. Ai. Eita, calma. A gente pode fazer isso aqui, ó. É, não deu certo. Eu ia quicar nele, mas... Beleza. Ai. Opa. Opa! Beleza, peguei. O que, que é aqui? Eu posso fazer alguma coisa aqui, ó? Ai! Quase que eu morro. Ah, não dá pra vir aqui. Beleza, tem um canto ali, mas a gente não pode ir ali. Não! Droga! Não, eu vou me matar. Porque eu quero subir lá em cima. Me mata. Droga! Não, tem que ter outro jeito de subir lá. Tem que ter outro jeito de subir lá, cara. Não, sério, eu preciso subir lá. Eu preciso subir! Não! Tem que ter outro jeito, vamos chegar lá na frente. Pra ver se a gente acha. É, não tem outro jeito de subir lá, mas deve ter a outra. Eu quero morrer. Tá vendo? É, aqui, ó. Sai. Sempre que quando a gente quer morrer, é complicado. Vocês já repararam isso? Quando você não quer morrer, você morre, tipo, dá um tiro antes até você morre. É quando você não quer morrer, você quer morrer, na verdade, você não consegue. Demora. Beleza, a gente conseguiu. E se não tiver. Puta, velho. Nossa, eu peguei o. Ah! Não, droga. Tenho certeza que ia ter a última letra ali. Droga. A gente perdeu uma vida à toa. E... Ai, ai, ai. Levei um tiro agora na cabeça. Bacana isso, né? Calma. O que, que tem aqui? Opa. Ai, não, droga. Pelo menos essa caixa aqui não estou... Ei, aqui, ó. Pega, pega aí, ó. Agora eu tô... O que que... Quem que era? Eu lembrava, tinha um personagem... Ah! O... Coisinha do... coisinha dourado. O negócio é prata, eu tô chamando o negócio de dourado. É... O surfista prateado... Quebra, quebra... Quebrei. Ah, não é ali... What the fuck? É uma chave? Eu não lembro disso. Que merda de chave é essa? Meu Deus, eu que joguei esse jogo tanto tempo, eu não sei o que é essa chave, galera. Calma, a gente tá onde? A gente chegou num lugar bizarro. Sobe aqui, quebra, esqueleto. Sai daqui, esqueleto. Sai. Pronto, beleza. Pega aqui, ó, cadê? Aí, ó, pegamos outra fruta. E a gente vai voltar lá atrás, é óbvio. Porque eu quero saber o que, que tem lá atrás. O pessoal deve estar morrendo de raiva, né? Não, não. O que, que tem lá atrás, cara? Eu preciso saber o que, que tem lá atrás. Não, droga, não é isso que eu quero.
Ah, aqui é a chave, ó. Pera, por que que não abriu? Acho que era pra ter aberto essa bagaça. É, não abriu. Ai, cai. Tá, então eu acho que mesmo vocês não querendo que eu volte lá atrás, que vocês devem... Eita, pera. O que tem aqui? Eita, parkour. Não deu, vamos fazer um parkour aqui de novo. Mesmo vocês achando, ah, o fiasco tá enrolando, seu bosta. Volta, aí eu vou ter que voltar lá atrás mesmo assim. Mesmo vocês não querendo. Se vocês não quiserem também, eu vou voltar. Foda-se. Sou o cara que não importa com os inscritos. É isso aí, falou, mentira, galera. Volta! Deu uma travada bizarra aqui agora. Volta lá. Aí. Calma. Vesgo. Não! Aí. Abre aí pra nós. Psst, sai daí. Não! Agora. Nossa, eu tive que abrir a porta. Nossa. Ah, da hora lá, agora eu posso ir lá pegar o bagulho pra nós. Ai. Eita, pera, o que que tem aqui? Tem outra coisa aqui, ó. Ah, legal. Eita, porra. Pera, aonde tá? Ai, sobe. Aqui, ó. Vem cá, vamos comer. Nossa senhora, tô bem ruim nisso. Acho que esse episódio vai ficar bem grande, mas sei lá, espero que vocês gostem da série realmente. Porque senão vou ficar desapontado de ter gravado isso aqui e não ter um feedback legal. Como eu tinha dito, eu... pretendo só procurar de 100 likes e... Seria legal ter 100 likes nesse vídeo aqui também. Tem alguns vídeos que chegou a 200 likes e tal, bacana. Mas acho que é consequência, né? Acho que se o vídeo ficar bom, vocês vão dar like. Mas espero que vocês ajudem e tal. Não consegui pegar o Pac-Man, droga. Me sinto um bosta. Beleza, né? Nossa, cara, eu me sinto a criança de novo. Não! A gente não pegou o N. Droga. Mas vamos ver quantos pontos que a gente ganhou. Ah, vamos cortar isso aqui. A chave, não sei pra que serve, mas vai servir pra alguma coisa daqui a pouco. O que, é uma roleta? Não, não é. Aí, ganhei vida, ó. Ganhei duas vidas. Save. Não, eu dei continue, droga. Damn it. Mas beleza, eu acho que tem como salvar de outro jeito. É, não tem. Calma. Existe alguma maneira de salvar. Ah, como eu tô no emulador, eu vou salvar pelo emulador aqui. Pá. Mas é isso então, galera. Eu sempre tenho que dar um tiro. Ó, se eu não der um tiro. Sério, se eu não der um tiro a cada vídeo nesse canhão, eu deleto o canal. Hein, brincadeira. Vou fazer isso. Mas eu vou dar todos. Vou atirar toda vez aqui em todos os vídeos. Quero mais uma vez, é legal. Vai, vai, droga, não vai. Só porque eu quero te... vai. Ah, não quero mais também, seu otário. Mais uma vez, vai. Droga. Mas enfim, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se tiverem gostado, deixa aquele gostei pra ajudar na divulgação. Sei lá, favorito também. Inscreva-se no canal se é a primeira vez que eu tenho... se você tá assistindo um vídeo aqui no canal. E deixa aí nos comentários como que eu posso planejar essa série. Se eu faço, sei lá, eu pego essa fase aqui e depois pego essa. Ou eu pego essa fase e depois pego uma fase do outro cenário. Mas eu acho, sei lá, eu acho as duas ideias legais. Só que vai demorar mais terminar um cenário. Então eu acho que, sei lá, acho que terminar um cenário pra pular pro outro é mais legal, né, galera? Porque como vai ficar duas fases por vídeo, acho que depende também se eu não morrer muito, né? Até agora eu não morri. Não, eu morri uma vez. Mas foda-se, eu morri uma vez porque eu tinha que morrer. Mas enfim, eu tô prolongando muito. Mas eu acho que eu vou ficar com puro cenário mesmo, mas deixa aí nos comentários. E me siga lá no Twitter, que é @fiaspogames, e aí você vai saber de quando vai sair vídeo novo de Digimon World, que vocês pedem pra caramba. Vai continuar, ela vai entrar praticamente junto com Pac-Man World. Pac-Man World, cara, agora que eu vi, Pac-Man World, Digimon World, nossa, isso foi gay, mas enfim, espero realmente que vocês tenham gostado e acompanhem os dois canais. E eu ainda nem divulguei esse canal no outro canal lá. E vou divulgar quando o Digimon voltar. E espero ter um feedback maior. Mas enfim, chega de blá blá blá. Espero que realmente vocês tenham gostado. Comentem aí embaixo se vocês gostaram da série. O vídeo deve estar 2 horas de vídeo. Eu explodi meu PC aqui de vídeo agora. Mas enfim, meu Deus. Da hora, ele começou a se coçar. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. E chega de falar disso. E fui então, galera. Falou!